estamos indo agora aqui nas Mangueiras, aqui no Mirante das Mangueiras, porque chegou um casal lá do sul do país, lá de Santa Catarina, mais propriamente de Criciúma. É um casal que são seguidores do canal e eles vieram fazer um passeio aqui em Tefé. Eles querem muito conhecer o Carlos Veríssimo, Barrinha, Leide, e nós vamos fazer uma surpresinha. Vamos chegar lá meio de supetão, vamos ver se a gente acha eles por lá. Vamos lá, Leidinha? Vamos. Vamos lá, Barrinha? Vamos. Hein, tu vai querer ganhar um abraço daqueles bem apertado? Com certeza, né? Não, mas que não quebra a minha costela, né? É. Escuta aquele cara lá quebrou a tua costela? Quase quebra. Quase quebra, né? Quebrou, mas deve ser uma fase. Mas o cara é grandão, né, cara? É. Hein? Forte demais, cara. É. Vamos lá, vamos ver se eles encontram. É Tânia e Cláudio, vamos lá? Vamos lá. Tânia. Tu tava aqui? Deixa a hora do meu dragão. Sim, ó. Olha, já avistamos eles lá, Olha lá, acho que é aquele casal lá. Tá vendo? Beleza? Tânia e Cláudio. Cláudio, é? Fala baixo, é Tânia e Cláudio. Vem, Cláudio, vem cá. Ei, vocês viram a Tânia e o Cláudio por aí? A Tânia e o Cláudio? Vocês encontraram eles por aí? Beleza? Que legal. Que legal que encontrou vocês. Eita, Tânia! Vocês são Tânia. Vocês são corajosos, né? E Cláudio? Tudo bom, querido? Tudo beleza. Tudo gostado da paz? Tudo bem, filho. Lá de Santa Catarina, Criciúma. Criciúma. Vocês são corajosos, né? Vir pra cá, né? Vamos pra cá, pra sombrinha aqui, ó. Nós vimos meio direto sempre pra cá, pro norte. Ah, é? Ah, vocês já são acostumados a vir pra cá, pro norte? Sim, sim. Acabamos de achar. Acabamos de encontrar. Ô, Rian. Acabamos de achar o casalzinho que estava perdido por aqui, ó. É só uma brincadeira. Bem que a Dayana falou. A gente conhece bem o norte aqui. Aham. Nós... Ela é daqui, né? Aham. Ela é de Santarém. Santarém. Ah, pois é, tu é de Santarém. Então tu já tem sangue... É, já sangue sou nortista, claro, né? Ela já conhece. E eu já morei aqui 10 anos também. Aqui em Santarém. Ah, em Santarém. Na região. Então já conhece bem essa região aqui? A gente vem todo ano. Agora estamos vindo duas vezes por ano. Aqui em Tefé é a primeira vez? Aqui em Tefé é a primeira vez. Porque daí, hoje, o que a gente está fazendo? Nós moramos muito tempo aqui, mas não... Assim, nós não conhecemos... Conhecemos tudo por cima. Tudo de sim, anjos, sim, né? Sim. Sempre de voo, né? E agora a gente quer... Desde o ano passado, a gente quer fazer todos os rios da Amazônia. De barco. Ah, que legal. De barco. Né? Em novembro nós já fizemos a primeira vez em novembro passado, fomos para Manaus, pegamos um barco em Manaus e fomos para Santarém. Meu Deus, que agora, viemos para Tefé, vamos para Manaus, fazer o Solimões. Tabatinga não fizeram ainda? Não, mas nós vamos lá, é que ela não quis ir hoje. A minha mala acho que foi para lá. A tua mala foi para Tabatinga? A minha mala acho que foi para lá, porque não chegou aqui. Pois é, tem um caso aí da a mala da Tânia. Ô, Barrinha, eu tô passando na tua frente. Nós só estamos só com o microfone só. É, a mala da Tânia, ela acabou ficando... Não achou a mala ainda? Não, ainda não. Mas não sabe o paradeiro dela? Ainda não. Não, nem vão saber. Nem vão saber, eu acho. Eles vão ter que entregar lá. Ele estava esperando uma resposta de Campinas, né? Porque saiu lá de Porto Alegre, saiu, né? Mas Campinas... Cada um trouxe a sua mala e a mala da Tânia ficou, foi estragada. Manaus não tem nada. Eles verificaram, não tinha nada em Manaus, né? Foi em Campinas que aconteceu isso, né? Então foi bem lá no primeiro voo, né? É, pode ser. Mas o importante é que nós estamos aqui, ao lado desse casal, dessas pessoas maravilhosas. Que legal. Né? Olha, na verdade, né, foi ele, ó, o culpado, a gente tá aqui. O culpado é ele, né? É ele, Não, mas eu... O Cláudio, tu é descendente de quê, Cláudio? Eu, alemão. Alemão? Alemão, eu sou descendente de alemão. Tua carinha não nega, né, amigo? Não, eu até sou... Eu sou quinto da gema, tu, né? Sou, bem ariano. Fica aqui, Barrinha, vai pro lado de cá, Barrinha. Quando eu for pra cá, tu vai pra cá. Barrinha, fica aí. Ah, eu sou descendente de polonês. Somos quase ali. Ali em Criciúma tem muito polonês. Muito, é. Nossa Senhora. Muito polonês, né? Muito polonês. Na verdade, na época da guerra vieram... Eu sei que 80% dos poloneses estão em...
em para lá, Mariópolis, Pato Branco? É, no Paraná, e ali em Criciúma tem uma turma legal. Tem uma turma legal ali de polonês, muita gente também. Tá. E o que que te fez casar com uma... Uma índia também, né? Índia. O que que te fez casar com uma moreninha dessa aqui, do norte? É porque eu vim pra cá, né? Daí eu vim trabalhar aqui. Ah, tá. Não era militar, não? Não, eu sou engenheiro de Minas. Tu é o quê? Engenheiro de Minas. Ah, tu é engenheiro de Minas, né? Sou, daí eu vim trabalhar numa mina aqui. No... Ah, então tu conheceu muita coisa aqui, né, Cláudio? Sim, conheci bem. Conheci ah, que legal, coisa, cara. Né? Poxa. E legal. Daí... Começo de Jaraqui? Sim. E eu não saio mais daqui. Ah! A Tânia tá toda animada aqui, toda empolgada. Ah, eu tô amando, agradecida mesmo a Deus, né, por estarmos aqui, ele ter nos proporcionado, né, essa vinda aqui para conhecer vocês. Nós amamos assistir o canal de vocês. E aí eu encontrei, de os repente... Três patetas, né? Não são patetas, não. E de repente nós encontramos, né, teu canal. Eu digo, peraí, alguma coisa me chamou ali, abri ali, eita, e começamos a assistir, né, todos os dias, ficarmos ansiosos quando colocava um vídeo, vamos assistir. Aí ele também, ó, vem. Por motivos óbvios, não dá mais para assistir televisão, né? Isso, porque, então, nós largamos, daí não, vamos assistir YouTube. Começamos a assistir os YouTube aqui do norte. Ah, sim, sim. Santarém, daí começamos a procurar uns. E é um dos... apareceu o teu ali, daí gente... Faz mais 2 anos que a gente... Então vocês já viram bastante coisa, né? Ixi, mas não fala... Mas não faz crítica destrutiva agora, não. Deixa pra fazer depois, tá? Não faz agora, não. Senão o povo vai ficar sabendo. Ele tá deixando um abraço aqui pra Dayana, né? Que nós tivemos o contato com ela, né? Até há pouco nós estávamos ali num papo maravilhoso, né? Mas, olha, foi... muito legal a aproximação, né, dela, assim, porque nós achávamos meio que impossível, né, chegar aqui, não encontrar, devido, né, o caso, a situação que vocês estão passando aqui, mas quando ela falou, não, eles estão retornando para Tefé, então tá ótimo, ai, que coisa maravilhosa. Marcamos a vinda para cá? Um mês e meio, 2 meses atrás. Isso. Ah, foi agora então? Foi, nós marcamos uns 2 meses atrás. Nós nunca ia assim, porque nós ia passar 4 dias aqui, nós nunca ia imaginar que tu estaria aqui. É, porque tu tá sempre pro interior? Eu tô sempre no interior, na verdade. Interior, né? Na verdade, quando eu. Na verdade. Da Mangueira. Muito lindo. Olha, do Barrinha. Do Barrinha, olha, muito lindo mesmo lá. Inclusive, eu fiquei 3 meses lá, vim pra cá, aí voltamos com um português, teve um português que veio pra cá também, ficou com a gente lá 11 dias, já foi embora. Sim. E agora, dia 24, estamos pra retornar pra lá novamente. Oh, coisa boa. E o convite está feito, se vocês quiserem ir lá pra Mangueira, conhecer aquela comunidade lá, só arrumar as malas. Na próxima, agora nós só viemos assim, só pra sentiu o gostinho, né? Então, assim, e aí, depois assim, quando ele começou a assistir, nós, né, assistindo os vídeos, todas essas paisagens lindas, maravilhosas daqui, né, que Deus nos deu, né? Aí ele falou assim, ah, eu acho que vamos lá, vamos viajar para lá. Eu disse, vamos, né? E aí ele, tá, eu vou programar. E ele começou a pesquisar tudo na internet, tudo. Ele fez tudo pela internet, né? E conseguiu. Eu já vim com tudo pronto, né? Barco para voltar, hotel. Se programou? Porque a gente tem noção, né? Já tem noção, da região, já, né? Claro, já viajou bastante, já sabe como é que é. Procura os barcos, né? E é o certo, né? Para não ficar na mão, né? E daí agora a gente faz os Solimões, né? Daí em novembro a gente volta de novo. Daí vamos ver para onde é que nós vamos. Se é para. Eu quero fazer o Purus, quero fazer o. Madeira. Ah, o Rio Madeira é bacana. De barco também, é. Porto Velho, né? É. O Negro. O Rio Negro. O Rio Negro eu não fui ainda, não. Ah, é? Não. Pois é. Já foi? Oi? Já foi no Tapajós? Não. Então precisa ir. Não, na verdade eu tenho muito lugar para ir. É, precisa ir porque ali é... O Tapajós é o rio mais bonito do Brasil. Tapajós é? Na época de seca. Na época de si, que aparecem as praias, tá? Ah, legal. Aquelas praias brancas, assim. Rapaz, é um troço impressionante. Olha, tá aí. Mais dicas aí para aqueles que seguem o canal, né? Para
conhecimento, né? E sabia onde vão encontrar. Nós queremos fazer o Xingu também. Vamos fazer o Xingu também, né? Vamos fazer todos os rios aí. Aproveitar. Devagar, vamos fazendo. Agora nós temos que descontar o tempo que a gente ficou trancado, né? Ixi. É verdade. Ei, me diga uma coisa, agora vocês estão dando preferência, vocês vieram de avião até Tefé, vocês estão dando preferência de barco, por quê? É para conhecer os rios. Para conhecer os rios. Os rios. É isso que nós, agora nós vamos conhecer os Solimões. E passear de barco também. E claro, passear de barco, né? Passar via. Na verdade, é a segunda vez que ele vai andar de barco. Ele nunca tinha andado de barco. Vocês já foram de rede ou de camarote? Como é que é? Não, a gente vai de camarote. De camarote? É, a gente vai de camarote. Sim, daí fica, dá para. Fica mais. Fica à vontade, fica com a gente. Vontade, fica todo tempo fora. E tu lá, pode ficar livre depois para ir para onde tu quer. Todo o tempo fora, né? E cansa também, né? A gente faz muita amizade também no barco. É, aí, sim. Né? A gente faz. Carlos, a última vez que nós viemos aqui, sabe onde é que tinha um senhor lá de Jaguaruna? Sozinho. Jaguaruna, lá em São Catarina. Sozinho. Ele foi a Manaus, comprou uma passagem de barco, desceu para Santarém. Depois ia para Belém. Porque ele falou, né? Eu já estou com quase 70 anos. Se eu não fizer isso aí agora... Ah, tem que aproveitar. Eu não faço mais. E ele... E é gente, tudo que tem no lugar, rapaz, é impressionante. É, né? Vocês estão de parabéns, né? É um casalzinho aí bacana, vindo lá do sul do país para curtir um pouco aqui o norte. Tem muita, aqui em Tefé tem muita coisa legal. Agora eu vou falar uma coisa para vocês. 2 dias aqui é muito pouco aqui para conhecer aqui em Tefé. Tefé tem muita coisa legal. É isso que eu digo pra ele. Cláudio, aqui tem tanta coisa legal para te conhecer aqui em Tefé. Vocês têm que um dia se programar para vir e conhecer. Aqui tem vários flutuantes aqui próximo. Aqui tem as missões, tem balneários aqui perto também tem balneários. Depois tem viagens, passeios para cima pro Rio Tefé. Saindo aqui pega Solimões. Tem muita coisa bacana para se conhecer aqui. Então não é, Tefé não é só isso aqui. Não, a gente sabe, Tefé, a gente vê. Tefé, conforme tu vai ficando aqui, tu vai conhecendo. A gente vê na internet também. É, e tu vai pegando gosto, né? Tem muita coisa aqui. Vocês viram o vídeo da Vilma, que mora no flutuante? Sim, é logo aqui, sim. A Vilma é logo aqui embaixo. Uhum. Pra falar a verdade, eu tô devendo uma visita pra Vilma, que até agora eu não fui lá. Mas eu tô correndo até agora. Estamos na correria. Sim. Pois é, aqui, e tá cheio, né? Porque tu não vê aquele... Aquele... Quando tá seco isso aqui, vai... Sim. Agora é o período da cheia. Agora tá cheio, Ele vai encher aí mais... Acho que mais uns 20 dias, né, Barrinha? Ainda enche mais 20 dias aqui. Ô, Barrinha, vem cá. Só um pouquinho. Vem cá, Barrinha. Fala um pouquinho aqui. Conversa um pouquinho com a Tânia aqui. Vem cá. Vocês aqui. Conversa um pouquinho aqui. Vem cá. Daqui uns 20 aqui. Eu acho que uns 20 dias ele para, né? Aqui ainda tá subindo o rio. Tá enchendo. Pra lá pra comunidade tá parado o rio. Parou. Parou. Tá. Aí vai baixar a água já pra lá. Já vai vazar. Durante esse período que eu fiquei lá, 3 meses, nós começamos a medir, eu e o Carlos, é um dentista que está lá, um amigo nosso, um seguidor do canal, acabou vendo para cá. Começamos a monitorar, estava subindo 10 centímetros por dia, uma média de 10 centímetros. Depois de 3 meses eu vim para cá, dá para mês de fevereiro, né? Não, março, março, abril, é março, mês de março. Chegando aqui, estava subindo, comecei a monitorar aqui no Rio Tefé está subindo em torno de 4 centímetros por dia. Estava nessa média aí. Voltei para lá, fiquei 11 dias lá, monitorei meio centímetro por dia. Então já deu uma parada, ou a água ela começou a sair dos igarapé e começou a espalhar para a floresta. Alguma coisa aí, a gente não estuda essa área, né? Então não sei. Mas é bem interessante isso. É bem interessante. E daqui a pouco já vai começar a descer o rio. O que vocês têm a dizer daqui do norte? A gente tem a dizer que é muito interessante conhecer o norte, né? Sabe que o pessoal, principalmente lá do sul, não sabe nem para que lado fica, né? É impressionante, né? Muita gente pensa que aqui é só mata, é só selva, tem muita coisa legal, né? Tem coisa muito legal e tem acesso a tudo. Não é aquelas coisas que dizem que não tem acesso, tem acesso a tudo. Tu vai em qualquer lugar, tu vai de barco, tem lugar que tem estrada, tem lugar que tem avião, tu vai para qualquer lugar, não tem. Não é problema se deslocar aqui no norte, né? Não, é bem tranquilo. É bem tranquilo. Só não dá para vir de carro, não dá para vir dirigindo de carro até aqui. Até que tem fé, mas né? Dá para trazer o carro na balsa. Dá para trazer no próprio barco. Sim, dá para trazer na balsa, né?
E uma das coisas que a gente quer fazer uma hora é fazer a Transamazônica. Também. Ali é loucura, ali tem que tomar cuidado porque é lamaçal, né? É lamaçal, mas depende da época, né? Da época da seca, né? Depende da época. E na seca a gente quer fazer. Então tu chega em qualquer lugar. Chega assim. Tu chega, não é. Não é um bicho de sete cabeças, né, Cláudio? Nem perto disso. Bem... Isso eu digo pra todo mundo, sempre disse, né? Cláudio já é um cara viajado, sabe disso. Moramos aqui muito tempo, né? Inclusive, hoje tu vem, hoje tu com a internet tu conhece tudo antes de vir, né? Sim, tu tem acesso a tudo, a qualquer coisa, né? É, eu vim pra cá em 2009, eu pesquisei muito, e foi muito legal, foi uma experiência única. E tu, minha queridinha, o que tu tens a dizer aí sobre a nossa... É só agradecer. Fica aqui, o Barrinha, vem cá, Barrinha, fica aqui, o Barrinha, ele é muito... O Barrinha, ele é muito... Ô, Barrinha, timidozinho. Fica aqui, Leidinha, vem cá, Leidinha. É igual eu também, aqui, Leidinha. Fica aqui, Claudinho. Olha, ó, três. Vem cá, meus três, queridos. Também, aqui, né? Pra pegar o som aqui. Eu tô só com esse macaquinho aqui, ó. Esse aqui é o nosso macaquinho, ó, o macaquinho preto. Então, nós queremos só agradecer a Deus, né, por estar aqui, né, com vocês, conhecendo pessoalmente, porque só nos vídeos não dá, né? No vídeo não dá, não é? Não dá, é. Então, hoje nós estamos aqui em terras da Leide. Da Leide, né? Terra da Leide, do Barrinha. E temos que agradecer também, né, por tudo que vocês mostram, né, nos vídeos. E foi por isso que nós viemos até aqui, né? E também sobre a situação do Barrinha, né? Nós ficamos muito... comovidos, né? Comovidos, mas creia, tenha fé que Deus é contigo. Vai dar tudo certo em nome de Jesus. Sim. Tá bom? Agradecer também a todos que... Barrinha, quer agradecer a visita deles? Agradeço aí? Muito a visita deles, né? Isso aí pra mim é uma honra muito grande. Ô, oh, glória! Eu tô muito Deus feliz. É bom. Tô muito feliz de estar aqui também. Ah, que você. Bom. Muito feliz. É, eu também. Eu disse, até o Cláudio queria... Ó, oh, Barrinha vai estar lá? Eu digo, não sei. Vamos ver, né? Barrinha tá voltando. É tão bom, né? Deus é tão bom. Porque assim, ó, vocês não conhecem nós, mas nós conhecemos vocês. É verdade. Não, vocês não eram, nós conhecemos vocês de muito tempo. Né? Não só nós, todo mundo que assiste, né? Quantas visualizações vocês têm no canal, vocês, né? Agora vocês têm que vir para cá, para ir lá na comunidade São Francisco da Mangueira. Sim, vocês vamos têm que ir pra lá, vamos ficar lá, uns né, dias lá, para curtir aquele povo lá. E vocês vão adorar. Vocês vão, amanhecer rindo e vão dormir rindo. Esse português, o português, o Fernando, Fernando, beijão pra ti, querido. O Fernando veio de Portugal pra cá, ele veio pra cá como um padre e voltou como um palhaço. Não, foi verdade, ele brincou, ele riu. Você, tem vídeos que nós fizemos lá na selva, vocês vão assistir. Ele veio como um padre e voltou como um palhaço. Fernando, um cara maravilhoso, um cara legal, que veio pra cá pra animar, brincar, rir, trazer conhecimento. Sim. É isso aí, Fernando. Mais seguidores aí aqui em Tefé. É, estamos aqui. E eu também tenho que agradecer a vocês, agradecer a Deus em primeiro lugar, agradecer a vocês pelo carinho de vocês conosco, né, com o canal. E, bom, estamos aí, né? É isso aí. Fazem 11 anos que ela me atura. Pois né? Então. Onda para 12 anos, né, Leide? 12, fez ontem. Ontem, 12 anos, parabéns! Oh! Beijinho, beijinho! Falando nisso, tem alguém que tá de aniversário, dia 12 também, quem? Não é? Quem é? Não é a Dayana? A Dayana tá de aniversário, parabéns! Minha sobrinha Dayana! Dayana! Ó, eu lembrei, o tio não lembrou, viu? Oh. Ah, valeu. Eu sou um tio desnaturado. Deus né? abençoe! Aí, a Tânia conversou muito com a minha sobrinha. Agora eu quero mostrar para vocês, ô Leide, pega lá que eu quero mostrar para vocês quem é o filho da Leide. Muita gente não sabe quem é o filho da Leide. Sim, né? eu conheço. O Rianzinho, vem cá. O Rianzinho quando aparece lá no vídeo. Esse aqui é o nosso menino aqui, ó. Boa tarde, pessoal. O Rian casou com a filha do Barrinha. E por conta deste matrimônio, eu acabei conhecendo a família do Barrinha. Isso. Então, esse aqui que foi ele e a esposa dele que foram o pivô de tudo, né? Aí eu não sabia quem era a filha de quem. O Barrinha tem 5 filhas. Cinco filhas? Sendo que uma delas casou com ele. Ele estava estudando para ser padre, estudando, queria ser padre. E tá aí, agora ele já é pai de uma criança. Ele é pai, né? Valeu, né? Pai. E aí, Rian? Vamos aí, junto aí.
Tamo aí junto. É, junto e misturado. Junto e misturado. Deus abençoe. Então tá aí. É isso, pessoal, aí, então. Junto e misturado, arruia! Arruia, tem que aprender como é que é esse negócio. Então tá, vamos fazer uma contagem aqui. Vamos fazer uma contagem aqui, ó. Alemão, alemão, vem cá, alemão. Vem cá, alemão. Alemão. Ó, agora vamos fazer assim, ó. Um, dois, três, arruia, tá bom? Tá, tá. Vamos lá. Um, dois, três, arruia! Ah, deixa eu te falar. O camarote que eu vim foi lá, ó. Ah, onde tem aquele vidro ali? Aquela parte ali. Isso, bem na frente ali, ó. Então ali é legal. Então tu vem bem na frente dele e vem curtindo. Aí deixa a porta aberta, entra um ventinho lá. Esse camarote da frente aqui eu gostei muito. Foi muito legal que tu sai do camarote, tu já tem a frente do... Já tá na frente do... Mas já tem o Miranda mais moderno que isso, não tem? Não, é esse aí. Isso, é isso? É esse aí. É que eu vi um lá que eles inauguraram. O que inauguraram foi esse aí. Ah, foi esse aqui. Bom, esse aí já é o 2, né? Tem Irmãos Miranda 2, tem um... Eles têm... Eu dei uma olhada no Irmão Miranda, só que não fechava as datas. Ah, entendi. Dia, né? Isso. É, ele sai daqui quarta-feira, todas as quartas. Ele chega na segunda, faz aí o abastecimento, reabastece, né? E sai quarta-feira. É, vamos ver se a gente consegue uma catraia aqui para a gente atravessar o lago. Vamos para lá, para o flutuante Raio do Sol. A gente pega essas catraias aqui, ó, paga R$5 por pessoa para atravessar até o outro lado do lago, lá pro flutuante Raio do Sol. Os senhores distribuem os pesos, por favor, tá? Eu não sei nadar. Ó, se cair, não vai pro céu. Se cair, não vai pro céu, hein, gente? Aquele que cair, não vai pro céu. Fica aqui? Pode ser aqui? Barrinha, vai ali, vai ali. Ô, Barrinha, pra te ver aqui, tá? Aqui, ó. Vou desatar aqui. Vamos lá, eles estão bem animados aqui, ó. Dá um oi aqui. Esse aqui é o Lago Tefé, né? Esse é o Lago Tefé. Antônio, esse aqui é o Lago Tefé, viu? Chamado Rio Tefé ou Lago Tefé, porque aqui, como aqui alaga, eles deram o nome pela capitania. Pela capitania, aqui é considerado um lago. Apesar de o lago ser uma coisa fechada, né? A água não sair, mas aqui, pelo menos no Google, lá no mapa, lá, tá como Lago de Tefé. E pela capitania, nas cartas, também diz que é Lago de Tefé. Mas é o Rio Tefé, né? Que ele desce e vai desembocar aqui no Solimões. Solimões é pra cá. Solimões, ele segue aqui, ó. Essa direção aqui, ó. Então aqui. Do lado de lá. Estamos aqui no Itefé. Lago de Itefé. Lago de Itefé. Que coisa mais maravilhosa. Olha só essa água aqui. Ah. A Tânia tá animada aí, ó. Quase chegamos. Ó, tá vendo essa marcação, essas boias aqui, ó? Aqui é um cerco pra gente tomar banho. Tu pode tomar banho tranquilo aqui, ó. O máximo que pode acontecer é uma piranha pegar ali, uma piranha. Mas ela só vai dar uma mordidinha só. Oi, Cláudio. A raia não tem por aqui? Tem. Aqui não, é mais em praia. Mais em praia. É mais em praia. Aqui é mais difícil. Aqui nós estamos num papinho muito bom aqui, é o paraense, amazonense. Elas estão ali num papo muito bom, a Tânia está falando ali. Se encontraram ali, ó. Olha o raio do sol aqui, ó. É legal aqui, né? Eu só não sei se eles estão atendendo ali, se eles estão servindo alguma coisa. Hoje é quarta-feira, 4 e pouco da tarde, né? E aqui também tem um raio de sol aqui em cima. Eu conheci o canal dele. Então quem vem pra cá, ó, para aqui, paga um catraeiro, para bem aqui nesse flutuante e aqui a gente desembarca. Agora o marinheiro. Se os maridos de vocês caírem, vocês vão ficar. Vocês vão ficar viúva. Vocês vão ficar viúva. Não pode deixar o marido de vocês. Eu não tenho seguro, tá? Tu não tem seguro, não? Mas deixa, por favor, senão você. Mas agora tem, que eu te segurei. É, agora tem. Eu seguro. Peraí, ó, Barrinha, tem muito engraçadinho. Ele não tinha seguro. Agora tem. Eu segurei, que eu seguro. É eu que sou o segurança.
com eles, que agora segurou. Tá bem vazio aqui, não sei se estão atendendo. Nós vamos ver ali se eles estão atendendo. Tem um som aqui meio alto. Mas esse som faz parte aqui da, do balneário. Aonde tem som assim, eu não posso parar. Eu tenho que dançar um pouquinho, porque o como é que se diz? A música tá dentro da alma, né? A gente tem que dançar um pouquinho, faz parte. Faz bem pra alma. Oh. Ei, eu vi isso dançando. Mas... Alemão dançando. Alemão dançando forró. É isso aí. Agora vamos pedir um negocinho ali pra gente, né? Vamos. Tô louco pra tomar um banho, daqui a pouco eu vou cair na água. Se planejasse, não tinha dado. Eu já vi uns dois passando aí. Eu já vi uns dois passando. Vai lá, aí eu tô de novo. Tem uns um boto cor-de-rosa boiando aqui. Sobe pra respirar. Estão pescando ali. Lá atrás da casa da. Atrás da casa da mãe da Lei também tem uns botos lá. Tem boto? Todos os dias aparece. Chega até lá atrás da casa dela. Da tua mãe? Aham, é. Ó, agora vamos mostrar aqui um pouquinho do pôr do sol. Aqui do flutuante raio do sol. Vocês estão num paraíso, sabia? Cada dia é diferente, né? Né, Carlos? Lá na Mangueira, quando ele vai. Lá na Mangueira o pôr do sol é diferente, todos os dias é diferente, nunca é o mesmo pôr do sol. Uma marreca selvagem, nós fomos agora contemplados aqui com a presença de uma marrequinha selvagem que veio pousar bem aqui no flutuante onde nós estamos. Vem cá, vem aqui. Ai, tu não vai me bicar. Ai, que coisa mais linda. Vem. Ei, menina, o que você tem? Vem. Aqui, ó. Vem. Ela vai pro chão, vai pro chão. Deixa ela. Ela é mais linda. O pessoal tá se divertindo aí com a bichinha. Deixa eu ver aqui. Agora deixa eu ver se eu consigo gravar aqui. Vem cá, nós dois aqui. Vem cá. Vem cá, ó. Ó, menina. Ó, menina não quis gravar comigo aqui, ó. Tá vendo a turma dela. Deixa ela chamar. Tá chamando, é? Tá. O que tá chamando? O quê? Vem? Bora! Bora! Ela é bonita, né? Aqui, ó. Ei, pô! Marreca, vem cá, marreca. Ó, tá lá ela lá na água, lá, ó. Parceirinha. Parceirinha lá. Pulou lá pra água. Então é isso aí. Vamos deixar a marrequinha aqui e vamos embora. Ó, ela quer ir com a gente, ó. Pelo que eu tô vendo aqui, acho que ela quer ir. Quer ir pra lá com a gente. Será se ela vai querer. Vai com a gente pra lá? Hein, menina? Hein, marrequinha? Vamos com a gente? Quer ir com o Cláudio? Vem. Ó. Cláudio, quer levar ela, Cláudio? Hein? Rapaz. Que coisa mais linda, né? Ei, a natureza sempre traz uma surpresa pra gente, né? Mas não imaginava que a bichinha ia aparecer aqui. E a Tânia tá ali. A Tânia tá lá empolgada, lá, gravando ela. Tirando umas fotinhas. Então, tem... Mas, rapaz, olha aí. Ela tá lá? Tá. E agora? Eu quero saber se tu vai com a gente. Vai passear com a gente? Eu acho que ela quer passear com a gente, ó. Vamos. Acho que ela quer passear com a gente, ó. Vamos lá, vamos deixar ela aí. Ela vai ter que ir. Eu esqueci de trazer o meu repelente. Vamos ver até onde ela vai. Ela foi embora. Tchau. Lá vai ela. Foi embora. Só veio nos visitar. Então é isso aí, meus queridos. Arruia. Agora vamos lá para Tefé. Pra Tefé não, nós estamos em Tefé, né? Nós vamos lá pra beira, a gente costuma dizer beira, né? Pra beira. O ferryboat Irmãos Miranda acabou de sair de Tefé. Ou melhor, está saindo, né? É... Legal, né?
Então tu vai viajar num desses assim. É. Eu não sei se vai ser um ferryboat ou se vai ser um... Ferryboat. Ferryboat? É. É, agora eles estão mudando a modalidade de navio ali para ferryboat. Isso. Os navios, aqueles navios tradicionais que tinha na Amazônia, de madeira, né? Eles estão... Tá muito cara a manutenção daquilo lá. Por isso que estão trocando tudo para ferryboat. Mas eu me lembro, quando eu vim para a Amazônia na década de 80, só tinha aquele tipo de barco. E hoje eles fazem, não vão para cidades maiores, só para as comunidades menores. Barco. Menores. Mas é uma viagem fantástica. É um negócio. Aqui viemos comprar uns salgadinhos aqui, ó. Quem encontrei aqui? Um tucano. Acho que esse aqui é o tucano do peito branco, não é? Eu não sei se é o tucano do peito branco. Mas é bonito. Oi. Olha. Eu quero mostrar aqui que o Cláudio e a Tânia vieram aqui tomar um cafezinho na casa da minha sogra. E com a turma toda aqui. Barrinha, Dona Maria, mostra lá a Dona Maria, minha sogra. O nosso alemãozinho lá de Criciúma, do Rio Grande do Sul, mas mora em Criciúma, Santa Catarina, aqui no Amazonas. E a nossa menina Tânia aqui. Beleza? Agora vamos tomar um cafezinho com açaí e tudo mais. Nossa, açaí. Vamos lá, Dona Maria. Eu também vou pegar o suco. Senta porque eu quero crescer. Eu quero crescer. Pessoal, isso aqui, ó. Suco de jenipapo. Ó. Tá bem geladinho mesmo. Bem geladinho, né? Suco de jenipapo. Vamos lá pra ele. Aqui eles vão tomar um açaí. Eles vão tomar um açaí com essa tapioquinha aqui, ó. Tem castanha aqui, tá vendo? Ó, isso aqui é castanha, ó. Tapioca, foi tu que trouxe, né, Tânia? Uhum. Ó, a Tânia trouxe. E um canecão de açaí de primeira qualidade aqui do nosso Amazonas. E aí, para não faltar, tem que ter aqui o refrigerante que eles usam muito aqui, que é o famoso baré. Esse aqui é tradicional refrigerante aqui do Amazonas. Hoje vai ser a consulta da nossa Raíssa. Raíssa. Tá, Dona Raíssa vai consultar aqui com o Dr. Braz para a gente ver se tem algum problema ou não. E sábado, daqui a uns 3 dias, vai ser as outras 4 filhas. Elas virão aqui para o consultório do Dr. Braz também para a gente ver se tem algum problema. Né? E estamos aí. Quero agradecer ao meu amigo lá, o Cláudio Vir e Tânia Vir. É um casal lá de Santa Catarina. O Cláudio, na verdade, ele é gaúcho do Rio Grande do Sul e a Tânia é de Santarém. Cláudio, muito obrigado, querido. Muito obrigado mesmo, tá? O Cláudio e a Tânia, eles estiveram aqui em Tefé, nos conheceram aqui. E fizemos uns passeios aqui, rimos, tomamos café, almoçamos junto. E eles se sensibilizaram aí com a situação desse pessoal aqui, com a situação do Barrinha. E ele quis aí bancar, pagar a consulta
de todas as filhas do Barrinha, do Manuel, da Samira e da esposa, né, da Ramilda, e também mandou fazer o óculos para todos eles. Então, Cláudio e Tânia, vocês moram aqui no meu coração. Só agradecendo mesmo, né, ô Barrinha? Obrigado, meu irmão, novamente para vocês. São anjos que caem do céu, são pessoas que caem aí do céu, aparecem assim do nada, né? E para ajudar a gente, né? Então, Cláudio, beijão, querido. Nós vamos nos ver aí em Santa Catarina, se Deus quiser. Criciúma, um abraço aí pro pessoal aí de Criciúma. A Ramilda não colocou nem batom, ó. Nós estamos aqui na ótica Centro da Visão. Viemos aqui porque uma amiga nossa, Valcinete, obrigado, Valcinete. A Valcinete indicou, ela pediu que eu procurasse aqui a nossa menina. É Ilana, né? Hein? Ilana. Ilana, que é essa moreninha simpática aqui, ó. Olha, as meninas aqui são muito simpáticas, muito legal mesmo. Gostei muito de vir aqui e conhecer essa ótica. Aqui nós temos aqui, vou apresentar para vocês aqui, eu fiz uma colinha aqui para não esquecer, temos aqui ó, Euricele, que é essa moça aqui, muito querida, tá, e que nos atendeu muito bem aqui, já deu um cafezinho, deu água para o pessoal aqui, né? E temos aqui a Sâmia. Sâmia, que é essa menininha aqui, muito querida também, muito simpática, e foi muito legal. Nós estamos aqui escolhendo os óculos, a Ramilda já saiu, ela tem compromisso. Quem mais que saiu daqui? Não, só a Ramilda, né? Então, quem que vai fazer o óculos aqui? Vai ser o Manuel, a Ramilda, a nossa menina Railinha, nossa cantorinha, e a nossa menina Samira. E falta ainda a Raquel e a Raíssa, né? É. Ah, falta a Railícia também. Falta a Raquel, a Raíssa e a Railícia. Aí elas vão vir em outro horário porque elas têm compromisso, né? Umas estudam, outras trabalham. Beleza, então quero agora aqui agradecer aqui essas moças simpáticas que fizeram um atendimento aqui maravilhoso. Gostei muito do atendimento delas. Eu quero aqui agradecer a ótica que nos deu aqui um desconto bacana, ajudando nossos irmãos Ribeirinho. Agradecer aqui a Euricele, que também fez um atendimento muito bom. E a nossa menina ali, eu tô com a colinha aqui, ó. A Sâmia, os nomes aqui no Amazônia, no Amazônia são... Não, são diferentes, nomes bonitos, né? Sâmia, Euricele e Lana. Olha, nomes diferentes, nomes bonitos. Muito, quero agradecer muito vocês aí pelo bom atendimento. Eu sei que eles saíram daqui muito contentes. Sim. Em nome da ótica, né, Centro da Visão, os proprietários, né, da ótica, o Dilane e Daniel, a gente agradece, né, ao senhor, né, seu Carlos, as pessoas que indicaram, a pessoa que indicou, na verdade, né, a ótica. E nós trabalhamos com melhor atendimento, né, para o cliente sair satisfeito, as melhores marcas, os produtos, né, que são as lentes. A gente trabalha da melhor forma para o cliente sair satisfeito, né, da ótica, e trabalhamos também com amor, né, com dedicação, para todos estarem bem satisfeitos, né? Agradecemos a todos que escolheram, tá bom? Estamos à disposição, se quiserem fazer uma visita aqui na ótica Centro da Visão, a rua Quintino Bocaiúva, 510, Centro de Tefé, Amazonas, estaremos à disposição e as portas estarão abertas para atender vocês. Eu quero agradecer a Valcinete, né, por ela ter me indicado. Isso quer dizer que nosso trabalho é bom, porque ela é nossa cliente aqui, comprar óculos solar com a gente. Então, se ela indicou, é porque a gente faz o nosso trabalho bom e a gente sempre está procurando melhorar, para atender e satisfazer os nossos clientes. E a nossa menininha, tem alguma coisinha para falar? Tem. Tenho. Só quero agradecer mesmo as meninas que ficaram contentes também, que foram as clientes, né, que atendemos.
que elas possam gostar do óculos, do produto, que elas venham se sentir satisfeitas, né, quando usar, que possa melhorar bastante, que possa ajudá-la nos estudos e no que for usar. E a gente não trabalha também só com óculos de grau, a gente trabalha com óculos solar, a gente tem bolsa, tem relógio, tem carteira. Temos tudo para atender da melhor forma o cliente, ajudar no que ele procura. Então, assim, agradecer a Lani, que é a proprietária. Isso. Aqui, né, pelo desconto. E o meu amigo Cláudio e Tânia, lá de Criciúma, Santa Catarina. E o gritinho de guerra, arruia! Arruia!